A polícia de Alagoas concluiu que a motorista por aplicativo encontrada morta em Maceió tentou fugir do carro com chutes e mordidas, mas foi sufocada pelos assaltantes. A violência contra profissionais de transporte tem aumentado na região. Em protesto à morte da Amanda, motoristas de aplicativo fecharam as principais vias da cidade de Maceió. A Polícia Civil acredita que a principal linha de investigação hoje é de que a moça tenha sido vítima de latrocínio, ou seja, a mataram para roubar. Com a localização em tempo real do celular de Amanda ativada, os familiares chegaram até o carro dela, que foi encontrado abandonado. Com gritos de revolta e pedidos de justiça, o presidente da Associação dos Motoristas por Aplicativo de Alagoas falou da preocupação com a segurança desses profissionais. O motorista hoje, ele para abrir o aplicativo, ele tem reconhecimento facial, ele tem a foto dele, tem a placa do carro dele, tem todas as informações do passageiro. E por que a gente não pode ter a foto do passageiro, não ter o reconhecimento facial do passageiro? A violência contra motoristas de aplicativos também foi motivo de protestos na Bahia. Em menos de uma semana, 4 motoristas morreram em Salvador e região metropolitana. Era meu parceiro, sabe, tava comigo, a gente sempre, olha aí onde é que eu tô, ó, tô pegando uma viagem pra tal lugar, vou te mandar a localização de novo aqui, que a daí tá pra acabar. Falei, tá certo. A polícia ainda procura pelos suspeitos dos crimes.